divertido Bloxicami. 14 pets para vocês. Toda semana tem uma rena marrom e uma rena do Ártico para os inscritos mais ativos da semana. Na primeira semana tem duas renas mais um dálmata FR para inscritos muito ativos. Na segunda semana tem duas renas mais uma coruja marrom para inscritos muito ativos. Na terceira semana tem duas renas mais um froxi para inscritos muito ativos. Quarta semana tem duas renas mais um corvo neon para inscritos muito ativos. No dia 5 de janeiro tem a entrega de dois Shadows Dragons numa mega live aqui no canal para os inscritos mais ativos no mês de dezembro. Essa você tem que participar. Para participar é simples. Deixe seu comentário em todos os vídeos e shorts da semana com o seu nick do Roblox. Lembre-se, a brincadeira é apenas para inscritos ativos aqui no canal. Então já se inscreve, deixa seu like e comentário no vídeo. Prontinho, você já está participando. Natal divertido, Bloxicami. Quanto mais comentar, mais chances de ganhar. Feliz Natal!